Aqui, rapaziada, é a segunda rua aqui pra terceira. Não, a terceira. Tá bom, obrigado. A terceira. Eu moro nela. Ah, é? Tá bom precinho aí, quatro. É folha em dois pra que dois? Lá, Brasil, vai. Pera Lima e Salieta. Ainda tem laranja Lima. Olha aí, ó. Leva brócolis americano da minha roça, leva. Só isso mesmo? Doce. Doce mesmo? Doce, amor. Quer a prova dela? Ô, garanha, Luizão. Vamos lá, vem mais rápido. Morango doce, tira d'água, vai. Quer até moito? Atenção, tá 3 por 5, 7 por 3. A senhora bota um. Vamos lá, agora é a promoção de água. É promoção de água.